não pegou bem na bola, mas chegou. Chegou no... Olha a chance, Rodallier. Esse recuo pro Marcelo Boeck, deu de presente pro Michael Douglas. Rolou, Rodallier. Juninho Capixaba abre espaço no ângulo, coloca na área. Ninguém corta. Girou! Focada na área. Rodallier, ele tá impossível. Girou! Teve rebote, tem rebote, tem rebote, tem rebote. Não tem já cobrado, jogada ensaiada. Nino Paraíba, levantamento pra dentro da grande área. Rodallier, a bola! Vem o Bahia, bola colocada na área. Quem sobe, quem sobe? Olha a chance no chute de primeira. Rodallier bateu pressão. Autorizado jogador do Bahia. Perna direita, cobrança! Que abriu pro Jonathan. Três jogadores do Bahia na área. Tem o cruzamento na primeira trave. Toque de letra. Rodallier! Difícil, a bola subiu demais. Ele perdeu um pouco do controle. Recuperou o Luiz. Olha o terceiro do Bahia. Que lance, Rodallier! Bahia. Olha o bom lance no tricolor. Acionou no meio. Rodallier! Ela. Olha o Bahia. Ronaldo, Rodallier limpou pra bater. Rodallier pelo meio, Luiz Henrique, Matheus Bahia, perna canhota, cruzamento, Rodallier. E olha que tabela bacana, Rodallier passou bem, lá vem o Bahia, Rodallier. Tocou para Daniel, que bolaço do Mugno, olha o empate, olha a virada, Rodallier. Flutuando ali entre meio e a ponta esquerda. Marco Antônio para... Do meio para... Vai lá, Felipe. Olha, Mugno rolou para Hugo Rodallier. Tá na área ainda, Borel cruzou. Olha o gol, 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 olha o gol. Abriu na direita o cruzamento, sobrou pro Rodallier. Gol! Alex Juan passou e tocou na frente pro Rildo. Ele faz o cruzamento, Rodallier.